Olá, pessoas lindas! Olá, família! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no canal Nossa Casa. E no vídeo de hoje, amores, eu estou na casa da minha cunhada e a gente vai estar fazendo aqui uma lareira. E eu tenho certeza que vocês vão amar essa dica maravilhosa, tá bom? Então, não sai desse vídeo, já vai deixando o seu like. Você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva e venha fazer parte da nossa família. E bora pro vídeo, amores! Voltando aqui com vocês, amores, ó, já deixa eu mostrar pra vocês como é que tá ficando aqui. Eu já juntei aqui, ó, 3 caixas de papelão, de um tamanho médio, 2 maiores, pra tá fazendo aqui a base principal, tá bom? E aí eu vou encapar elas agora com um papel bem clarinho e depois a gente vai estar fazendo já os tijolinhos. Bom, gente, eu não vou falar muita coisa aqui pra vocês, eu vou fazer e vocês acompanham aí pra ver como é que vai ficar, tá bom? Então, vamos trabalhar. Prontinho, amores, nós já encapamos tudinho aqui, ó, nossa lareira. Agora essa parte aqui ainda tá solta, tá vendo? Agora a gente vai estar colocando os tijolinhos pra gente poder estar finalizando a nossa lareira. Então faz isso, ó, junta todas as caixas do tamanho que você quer, prenda todas elas, encapa com papel clarinho e depois é só ir colando os tijolinhos. E agora vamos lá. Bom, gente, terminei aqui, ó, de encapar toda a lareira, como vocês estão vendo. E eu encapei a chaminé. E agora eu quero mostrar pra vocês algo que eu fiz aqui, porque a gente estava pensando uma maneira de colocar essa chaminé aqui e fixar ela, né? Aí eu tive a ideia de pegar aqui um pedaço de papelão, tá vendo? Uma dobra mesmo da caixa de papelão. Eu passei fita aqui atrás e deixei essa parte móvel aqui, ó. E essa parte móvel eu vou encaixar ela aqui atrás. Vem cá, vou mostrar. Aqui, ó, tá vendo? Ó, eu vou encaixar ela aqui e prender aqui atrás dessa forma na caixinha de papelão. Dessa forma, a lareira vai ficar presinha aqui, ó. Tá vendo? E depois, a hora que colocar ela na parede, daí ela encostadinha, é só acertar ela. Dessa forma a gente consegue fixar ela, ó. Eu vou passar fita lá ainda, mas desse jeito ela já fica paradinha lá no lugar, sem a gente precisar ficar mexendo. Então fica essa dica aí pra você, se você tiver dificuldade como colocar a sua lareira, a chaminé na lareira. Vou fazer, ó, só pra vocês terem uma ideia, faz de conta que essa parte aqui eu ia colocar pra baixo, olha. Não para, tá vendo? Ela não para. E aí com essa gambiarra aqui legal que a gente fez aqui, é só colocando aqui, ó, ela já para, tá vendo, ó? Eu vou passar fita lá agora pra ela ficar mais firminha, mas já deu uma sustentação nela aqui, tá joia? Então, vou fazer mais algumas coisas aqui, daqui a pouco eu volto mostrar pra vocês. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu tô usando aqui esse tubo. É daqueles tubos igual de... que vem tecido, sabe? Em lojas de tecido. Aí eu peguei deles, cortei, na verdade, esse aqui não fui eu que fiz, foi minha cunhada, né? Ela cortou, passamos aqui fita crepe, ó, e passamos tipo um verniz nele. Isso aqui vai ser a nossa lenha da lareira, tá joia? Então vamos colocar lá.